putaria. É tempo de cagar. Jesus está voltando. É tempo de largar a maçoneira. É tempo de largar a inveja. É tempo de largar a prostituição. Olha que a prostituta não é só aquela que dá no homem, mas a prostituta é aquela que não tem vergonha. Vai mostrar no seu corpo. Mostra sua Deus para qualquer homem cobiçar. É tempo de você começar a fazer parte dele. Porque Jesus está voltando. Glória a Deus.